arco-íris ali. Lindo! Não sei se dá pra ver na câmera. Bom dia, começando o nosso terceiro, quarto dia. Quarto e último. Estamos nos despedindo hoje. Agora a gente tá indo lá na Blue Lagoon. Vocês devem conhecer, né? Que é o lugar mais, acho que mais famoso aqui. Quando você bota Islândia, geralmente aparece lá. A gente marcou o horário das 8 horas. Tem que comprar ingresso, né? Eu recomendo comprar com certa antecedência, porque é por horário e tal. E o valor varia conforme o horário também. Então, pelo que eu percebi, quanto mais cedo ou mais tarde, mais barato. O que não significa barato. Só apenas em termos de comparação, que é mais barato. A gente pagou 70 libras, vou deixar o preço aqui na moeda deles, muito caro, mas assim, né, provavelmente vai ser uma vez na vida que a gente vai lá, então vale a experiência. E também, pelo que eu percebi, varia conforme as estações e tal, se é alta temporada, baixa, então no verão acredito que seja ainda mais caro e no inverno mais barato. Uma amiga nossa, a Gi, inclusive, ela também tem vídeos aqui na Islândia. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo pra vocês. Ela esteve aqui e, se não me engano, ela falou que pagou em torno de 40 libras. Ou seja, quase metade do preço que a gente tá pagando agora. Só que ela veio no inverno e a gente tá na primavera. Então, acredito que os valores só vão subir conforme o verão se aproxima. Nossa, que é isso? Oh! Deus, tá na hora de gravar o mega café da manhã. Olha lá o blog, olha que balanceira. Olha. Chegamos aqui, já tá uma ventaninha danada, ó. Tem estacionamento, pelo menos gratuito, né? Pelo menos isso. Cheiro de peido. O cheiro de enxofre, de peido, né? E aqui, ó. E aqui a gente vai andando. Aqui é a entrada. Vamos lá. Agora aqui já estamos chegando na entrada. Já dá pra ver uma aguinha bonitinha aqui. Cheirão de enxofre. E é isso. Aqui é a entrada. Vamos lá, que tá um frio danado. Aqui vamos nós. Já compramos e tá aqui. Ó, aqui naquele mesmo esquema a gente ganhou uma pulseirinha, né? Que é pra entrar, sair e também, se consumir qualquer coisa, passa a pulseira e depois faz o pagamento na saída. Aqui ali é onde o pessoal entra. Ali, ó. Esperando a Tama aqui pra gente já aproveitar também. Bom, agora que é a entrada, tá preparada? Tranquilo? Entrando pela primeira vez. Lá vamos nós. Quente, né? Boa, né? E aí, aqui já dá aquela saída pra realidade do frio. Aqui dá frio. E é isso aí. Frio, mas a água tá quentinha, né? Muito bom. Agora deixa eu entrar, porque frio, já vou entrar aqui na caverna já pra proteger do frio. Estamos aqui no meio da Blue Lagoon, tá chovendo e ventando bem, mas a sorte é que ela é bem quente mesmo, tá ventando bastante. E enfim, tem um cheirinho de enxofre, de peito, né? Mas é boa. O que a mulher falou pra tirar todas as joias, prata, ouro, porque senão regaça. E disse também que essa água, ela é ótima pra pele, mas péssima pro cabelo. Mas enfim. Evitem, meninos, evitem molhar. E aí dá uma chuveirada. Eu, infelizmente, fui atingida pelo próprio chuveiro e molhou meu cabelo. Mas aí eu passei bastante condicionador. Lá tem shampoo, condicionador. Se passei, não vou molhar aqui, obviamente. Então é bom manter o coque. E é isso. E aí tem direito a uma máscara de silica. Eu acho que é porque é o nosso, né? São todos. Não, é o Comfort, é o mais simples, que foi o que a gente pegou. Então, mesmo o pacote mais simples, você vai ter direito a uma máscara e um drink. Okay.
cervejinha tá até incluso, hein? É. Olha aí. Cerveja, tem suco detox. Pegou a cerveja detox. Ah, tem algumas coisas. É raspadinha, tem. Água. Água. Ela não falou que tá tudo incluso. Vamos acreditar, né? É, aí pegamos cerveja. Ok. Thank you. Pegamos, agora é a hora da verdade. Ainda aqui rola um espelhozinho, ó. Essa aqui é a quantidade. E vamos passar aqui agora no espelho. Tem um espelhozinho aqui. Vamos passar junto aqui na GoPro pra ver. Bem melada, cheirosa. O resultado é isso, tem que ficar com a máscara por 10 minutos, mas obviamente já tá por 2 horas, né? Fazer um efeito duplo. Deixa eu mostrar ali pra vocês que tem uma preta também, que são vários tipos. Ó, as outras pagas, se quiser a de lava, que é preta, 900 da moeda aqui. Essa outra verde mais 1.200 e a outra 900. E a branca é de quem tem o bracelete cinza, amarelo, vermelho e é isso. Aí tem a máscara branca de graça, as outras pagam. Depois de 3 horas de Blue Lagoon, o dedo tudo enrugado, não tem mais o que fazer. Agora a gente já está saindo para tomar a ducha e se ajeitar. A água da Blue Lagoon é aquecida naturalmente através de um processo geotérmico. A Islândia é um país vulcânico, com muita atividade geotérmica, e a Blue Lagoon está localizada em uma área de intenso calor geotérmico. A água que alimenta a Blue Lagoon vem de uma profundidade de cerca de 2 mil metros, onde a água é aquecida por rochas vulcânicas em altas temperaturas. E essa água quente é então bombeada para a superfície, onde é resfriada antes de ser usada para encher a piscina. A temperatura da água da Blue Lagoon é mantida em torno de 38 a 40 graus Celsius, e é renovada completamente a cada 40 horas. A água contém uma mistura única de minerais, incluindo sílica, algas e enxofre, que são considerados benéficos para a pele e o corpo. Além disso, a água é tratada como uma combinação de dióxido de cloro e a radiação ultravioleta para garantir que seja limpa e segura para os visitantes. A Blue Lagoon é uma das atrações turísticas mais populares da Islândia, conhecida por sua beleza natural e propriedades terapêuticas da água aquecida geotermicamente. Na saída, ela vende a máscara, né, de sílica, que é o que a gente usou lá. O tamanho grande sai por 9.900 e o tamanho travel, né, de viagem, sai por 4.900. Tem aqui para vender na saída se você quiser também. 20 minutinhos lá da Blue Lagoon. Dá uma olhada aqui em outro ponto, Hot Spring. Tá, caramba, o vento tá muito forte. Ó, e aqui é ela, ó. A famosa fumaça saindo da terra, né? Vamos dar uma olhada aí. A situação do vento é essa, ó. Tá bem plantado ali. É muito forte. É à toa que a tampa ficou lá no carro. Depois de mais ou menos uma horinha de carro, chegamos agora na capital da Islândia. A Tami fala bem. Reykjavik. Reykjavik. E vamos visitar alguns pontos aqui, ver um pouquinho da capital. Hoje o clima não tá dos melhores não, tá chovendo bastante. Mas vamos tentar mostrar também para vocês aqui, ó. Já estamos chegando num dos pontos principais, que é... É, no ponto principal, né? Aqui não tem muita coisa assim, né? E essa catedral, que é bem a mais icônica, talvez. E o resto, não tem, a gente não achou nada assim muito interessante, não. E na entrada aqui, ó, tem a estátua desse cidadão, que eu esqueci o nome dele, mas foi o primeiro navegador a chegar na América do Norte. E aqui já a entrada tá aberta lá, vamos entrar, ver se é de graça. Mostrar como é que é lá dentro pra vocês também. A gente acabou de entrar, por dentro ela é bem simples. E a título de curiosidade, a gente tá aqui no domingo de Páscoa, e tá aberta a visitação. Os horários são das 10 às 4h30
dia de semana e final de semana fica aberto até 6h30. E essa, ela tem essa arquitetura aqui que lembra justamente o basalto, né? É, que são as pedras daqui, bem típicas daqui. Uma curiosidade daqui também, né, da capital que você pode visitar, é o Museu Nacional. E lá você vai encontrar uma coisa bem interessante, que é o último Big Mac que foi vendido no ano de 2009 aqui na Islândia. Por que o último Big Mac? Porque tinha McDonald's aqui na Islândia, porém, com a crise de 2008, devido, obviamente, à baixa demanda também pelos lanches, e também na crise de 2008, os valores dos ingredientes ficaram muito caros para importar para a ilha. E aí, no fim, eles decidiram fechar a última rede e foi vendido o último Big Mac em 2009. E você pode ver esse lanche no Museu Nacional, que fica lá em volta de um vidro. Eu vou ver se eu acho uma foto e deixo aqui para vocês. E o valor do ingresso do Museu Nacional em torno de 2.500 coroas islandesas. E também agora a gente está caminhando aqui pela Rua das Artes, Street Art, certo? Isso, tem vários grafites, os prédios, as casinhas, tem vários grafites mesmo, né? Olha esse, que legal. Aqui, ó, bem legal, bem diferentão. E é bem bonito, um detalhe para parede, né? Tipo isso aqui, ó, das casas aqui, que parece container, né? É interessante. É muito bonitinha a cidade, assim, não tem muita coisa para fazer. Mas é bem bonitinha, toda coloridinha, parece de pescador. Né? Uma graça. Aqui na neve deve ficar muito lindo, né? Então é isso, dando mais um rolê aqui na cidade, mostrando para vocês. E tem bastante coisa. Porque eu achei que como fosse ser domingo de Páscoa, que não ia ter muita coisa aberta e tal, mas tá até movimentada, né? Tá. O país também, uma curiosidade, eu acho que, eu não sei ao certo, mas a população daqui é tipo irrisória, assim, acho que é uma das capitais com menos gente do mundo, então assim, é de se esperar também que esteja, não, né, que não tenha aquele movimento que a gente está acostumado em Londres, por exemplo. Porque realmente a população aqui, mesmo indo pelo país, né, a viagem que a gente fez, a gente via uma casinha aqui e outra ali, é muito pouco populoso. Continuando a nossa caminhada aqui, agora a gente vai experimentar, considerado o melhor cachorro-quente da Europa e um dos mais famosos, fica aqui na Islândia, na capital. Essa simpática barraquinha vermelha aqui, ó, que a gente vai experimentar agora. Ele foi considerado o melhor cachorro-quente da Europa, depois de uma avaliação do jornal britânico The Guardian. Aí pegou a fama e o resto é história. Estão mandando brasa aqui no melhor cachorro-quente, certo? Ó. Tem uma cebolinha embaixo, né? Tem uma cebolinha frita, a salsicha, um ketchup e uma... Não é bem uma mostarda, parece um molhinho daqui, não sei. Gostoso, né? Gostoso, assim, não é um dogão do Brasil e também... É a fama, né, gente? E custou 690 coroas da Islândia. Islandesa, e pedimos também aqui, ó, uma coquinha, barraquinha aí bem simples. E aquele ventão, agora vamos comer. E aquele famoso, não tem muitos pontos turísticos, a gente começa a inventar, né? E foi... Vamos pintar. Vamos pintar a rua do quê? De arco-íris, que daí vira mais um ponto turístico. E lá no final tá a catedral. E é bonito, né? Aquela forma bem... Parece desenhada. É bem bonito mesmo. É legal, ficou bacana. A ideia é boa, pra tirar uma fotinha. Lá no fundo com a catedral. E é isso, tudo aqui na vilazinha de pescador, né? Isso aí. Mostrar aqui pra vocês rapidinho o quartinho que a gente vai ficar. É um hotelzinho bem simples, que ele fica perto do aeroporto, que a gente vai sair amanhã cedinho. Então por isso que a gente escolheu ele também. Ó, mostrar aqui a caminha, tá ótimo. A vista ali pra garagem de carros. Tem um... Não, tem um mar. Verdade, tem um mar lá, não tinha reparado que tava neblina. Aí tem uma piazinha aqui, se quiser escovar o dente e tal. E não tem banheiro. Banheiro é compartilhado, né? Isso, banheiro compartilhado. Tem cozinha também disponível. Fica aberta em alguns horários, até 11 horas da noite, eu acho. E é isso. Agora é... Cerrando a nossa viagem, né?
É isso aí, encerrando nosso último dia, né? Bom, então é isso. Estamos finalizando nossa viagem. Agora é dormir. E amanhã sair cedo. Voltar para Londres e pagar as contas, né? Que é uma viagemzinha... Cara, né? Não tem como. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. É, se esse é o primeiro vídeo que está vendo, corre lá que tem mais outros vídeos e roteirinho completo e econômico aí da Islândia para vocês, certo? Isso aí. Espero que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Fui!